Senhoras e senhores, bom dia. Podemos começar? Bom dia, meu nome é Eduardo Serrato, estou em nome do doutor diretor André Pepitone, que está ausente do país, e vou presidir essa sessão. A Agência Nacional de Energia Elétrica tem a satisfação de receber todos vocês para participar dessa audiência pública, que tem como objetivo obter subsídios para aprimorar a regulamentação dos procedimentos tarifários a serem adotados para as distribuidoras de energia elétrica que tiverem contrato de concessão prorrogado, conforme o decreto 8.461 de 2015, bem como para aquelas que assinarem por opção o termo aditivo com as novas regras de acordo com o despacho 2.194 de 2016. Convido a todos, nesse momento, em posição de respeito, para ouvirmos o hino nacional. Brasil de amor eterno seja assim, una A mesa diretora dessa reunião presencial é composta pelos seguintes membros. Por mim, Eduardo Serrato, assessor da diretoria da Enel, por ser presidente dessa audiência. Pelo Dr. Cláudio Carvalho, assessor da Superintendência de Gestão Tarifária, que está substituindo o Dr. André, o Dr. Davi. Pelo Alexandre Kenji, especialista, e pelo Fernando Soares, secretário da audiência. Registro a importância para a Enel da realização dessa audiência pública, pois assim essa agência obtém subsídios e informações adicionais para aprimorar os atos regulamentares. E essa reunião obedecerá aos seguintes procedimentos. Nós vamos ter primeiramente a apresentação técnica do especialista Alexandre Kenji, aproximadamente 10 minutos. Vai apresentar para nós os principais pontos referentes ao mérito da audiência. Depois vamos ter as manifestações, até o momento 9 expositores, ainda aberto para outros que possam vir, ou até depois, se tivermos tempo, para alguém quiser nova exposição, mas sempre limitada a 5 minutos cada. E concluídas as manifestações dos expositores que foram inscritos, se houver tempo, então pode ter esse retorno dos expositores, complementação ou alguma outra manifestação. Se alguém quiser também manifestar pelo tempo que nós temos, eu acho que é possível, então, a participação de outros participantes que não estiverem inscritos previamente, mas com a presença dos técnicos aqui poderiam conversar e se expor. Mas o tempo sempre respeitado. Encerramento está previsto para as 12 horas. E então, inicialmente, já vamos iniciar com o com Alexandre Kenji, especialista, para a exposição técnica da referida audiência. Para lá, por favor. Bom dia, senhores da mesa. Bom dia a todos aqui que compareceram. Bom dia a todos que estiverem acompanhando. Meu nome é Alexandre Kenji. Vou passar a limpo basicamente todas as principais regras, alterações de regras e algumas propostas que está sendo discutida para essa AP. Primeiramente, começando pela vigência de dados contratuais, né? Não temos nenhuma pretensão de aplicar qualquer tipo dessas alterações de regras que estiverem sendo propostas para este ano. Basicamente, todos os procedimentos, alterações que estiverem propostos vão ser aplicados apenas a partir do ano que vem, com destaque que, caso, por exemplo, seja assinado o aditivo contratual, essas regras alteradas poderão ser aplicadas a partir do próprio ano de 2017. É importante notar que qualquer que seja a situação, se assinou ou não assinou, é importante notar que a próxima revisão tarifária não vai ter a sua data alterada. Então, se, por exemplo, a data de revisão estava marcada para 2017, não vai ser a assinatura do contrato que vai alterar a data, vai continuar permanecer para 2017. Se for em 2018, vai permanecer em 2018. Mas é importante notar que, a partir da data de assinatura, vamos ter uma alteração do ciclo tarifário. Então, empresas poderiam, eventualmente, 3, 4 anos, todos eles, se tiver a assinatura do aditivo contratual, vai ter o ciclo tarifário alterado para 5 anos após a primeira revisão tarifária da assinatura. Esse aditivo contratual, bem como as regras tarifárias que estamos discutindo, vai trazer profundas alterações na parcela A e parcela B. E um dos pontos principais que eu gostaria de destacar é sobre a parcela B. A parcela B, nos processos tarifários atuais, ele é calculado através de uma diferença de uma receita menos uma parcela A do ano anterior. O que está sendo proposto é que a parcela B não seja mais calculada dessa maneira e seja calculado com uma multiplicação de uma tarifinha de parcela B com seu mercado de referência. Então não teria mais aquela conta de, pegar uma receita do ano anterior utilizando as tarifas vigentes e pegar a diferença, pegar a parcela A do ano anterior, tirar a diferença com a parcela B, a forma paramétrica. E a proposta é que seja calculado utilizando o que de fato aconteceu com o mercado, com a arrecadação de parcela B. Profundas alterações também estão sendo propostas para o próprio cálculo da parcela B. Um ponto importante é que a receita irrecuperável, até então um item da parcela B, seria transferido para a parcela A. Outro ponto também seria que o ONS, até agora, um item de encargo setorial que está presente na parcela A, seria somado à parcela B. Outro ponto importante da parcela B é que teríamos outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedentes de ativos, até então calculados de uma maneira específica para serem deduzidos somente nos processos de revisão. Isso seria revisto e a apuração, bem como a dedução da parcela B, aconteceria não somente nas revisões, mas sim ano a ano. Então, todos os processos tarifários, incluindo os reajustes tarifários, teríamos essa OR, UD e ER deduzidos da parcela B. Conjuntamente com essas alterações, temos também uma proposta de alteração do componente de produtividade PD do fator X. Também seguiria essa mesma lógica da ultrapassagem de demanda, excedente de ativos e outras receitas, de não fazer o cálculo, a apuração dela só nos processos de revisão, mas sim em todos os processos tarifários anualmente. Então, o fator, esse componente PD do fator X, hoje a gente calcula uma vez no processo de revisão, a gente faz a apuração do mercado, coloca os seus devidos dados de entrada e teríamos um fator PD, né, que estaria fixo ao longo do ciclo tarifário. Isso seria alterado e cada ano estaríamos analisando as condições de mercado e calcular um fator X. A gente chama isso também de um fator X ex-post. No entanto, a proposta atual é que esse tipo de aplicação seria feita só a partir da próxima revisão tarifária. Então, se temos uma empresa que vai ter uma revisão em 2018 ou 2019, o fator XPD para essas empresas, mesmo que tenha essa assinatura do termo aditivo, ela estaria constante, ela estaria o mesmo valor que foi definido na última revisão tarifária até a data da revisão. A partir de então seria utilizado essa metodologia do fator X ex-post. E um ponto bastante importante também do ativo contratual é essa inclusão da neutralidade compreendendo todos os itens da parcela A. Então todo mundo deve saber aqui que a neutralidade hoje é aplicada tão somente nos itens dos encargos setoriais, né? O aditivo contratual estende essa neutralidade para todos os itens, né? Inclusive a própria receita irrecuperável, que, conforme eu já comentei, ele foi passado para a parcela A. A neutralidade da parcela A, que foi prevista para esse aditivo contratual, no entanto, ele prevê que a neutralidade será obtida pela diferença entre a cobertura tarifária e o valor faturado. Ou seja, o risco que está sendo coberto com essa neutralidade da parcela A é aquela de risco de mercado. Então vai ser verificado qual que vai ser a receita da empresa, vai ser verificado o que a empresa, o que foi contemplado para a empresa no último processo tarifário, e vai ser retirado a metade, né? Um conceito de receita com a cobertura. Então, apesar de ter esse nome neutralidade, entendemos que essa neutralidade que está sendo coberta cobre tão somente o risco de mercado. No entanto, é importante notar também que a CVA não vai ter nenhum tipo, a gente não tem nenhuma alteração considerável no procedimento para o cálculo da CVA. Então, para a maioria dos itens da parcelada, na verdade o que vai ocorrer é uma combinação da CVA com a neutralidade, assim como já vem ocorrendo com os encargos setoriais. E a CVA, conforme se sabe, ela cobre as variações de valor, as variações de custo. Né? Então vai ter a diferença entre o preço ou o custo com a cobertura tarifária. Então a combinação desses dois, né, a neutralidade e a CVA, essa combinação vai estar proporcionando a equalização entre a despesa e a receita da concessionária, para a maioria dos itens da parcela A. Então entendemos que com essa previsão da neutralidade para todos os itens da parcela A, efetivamente vai trazer uma neutralidade de receita e despesa para a maioria dos itens que estão compostos na parcela A. Conforme falei, a receita recuperável agora vai ser considerada como parcela A, e então tem que ser definido então como que a gente calcularia essa receita recuperável, né, o RI. O que está sendo proposto é que não seja alterado a forma como é calculada. De maneira geral, a gente vai pegar a mesma equação que está sendo utilizada, que foi definida para os últimos ciclos tarifários. E no caso, vamos ter o conceito de receita para a receita recuperável. No caso, a receita vai estar incluindo os componentes econômicos, financeiros, né, e se a empresa estiver no terceiro ciclo, não teria a receita de bandeira tarifária, mesmo porque na metodologia de receitas recuperáveis para essas empresas não teria a previsão das bandeiras tarifárias, mas se for posterior a isso, se a empresa já tiver passado para uma revisão após esse terceiro ciclo, nesse caso teríamos previsão de receita de bandeira tarifária, então nesse caso também será considerado dentro das receitas. Um ponto bastante importante para essa cálculo da receita recuperável é que na receita recuperável, nos processos tarifários de revisão atuais, né, vigente, tem uma distinção entre receita recuperável para os encargos setoriais e uma receita recuperável para os demais itens. No caso, a proposta para o aditivo contratual é que não tenha mais esses percentuais distintos, né? E no caso a gente extinguiria então o percentual aplicado para os encargos setoriais e aplicaríamos tão somente aquele percentual aplicável para receitas dos demais itens. Um ponto importante, só para finalizar, seria necessário criar, junto com essa incorporação da receita recuperável para a parcela A, uma tarifa de referência para um específico para receitas recuperáveis, né? E a nossa proposta é para igualar essa TR com TR da RI com a TR das perdas não técnicas. Conforme já mencionei, outras receitas, né? Outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente reativo, esses itens não seriam mais calculados e apurados tão somente no processo de revisão. E nessas novas regras tarifárias, calcularíamos isso ano a ano e apurado ano a ano. Porém, é importante notar como que seria no primeiro ano pós assinatura do aditivo contratual, né? Vai ser diferente para outras receitas e para ultrapassagem de demanda e excedente reativo. Isso porque, para a ultrapassagem de demanda e excedente reativo, temos uma contabilização específica para eles, pelo menos no procedimento atual, né? Então, para outras receitas, né, outras receitas continuará deduzindo a parcela A. Então, conforme falei, a única diferença é que vai ser feito anualmente a apuração, né? Esse cálculo da OR, né, será feito anualmente, considerando a receita dos últimos 12 meses. No caso, a outras receitas é aplicado um percentual regulatório, dependendo da atividade que seria relacionada a ela. E para esses percentuais seria utilizado os mesmos percentuais que foram definidos para na última revisão tarifária da empresa. No caso da ultrapassagem de demanda e excedente reativos, é importante notar então que, como há uma contabilização diferenciada para esses itens, a proposta é que A partir da data de assinatura, esse tipo de contabilização, se tiver no terceiro, se tiver no terceiro ou no quarto, tem uma contabilização um pouco diferenciada, mas a partir da assinatura do ativo contratual, esse tipo específico de contabilização seria suspensa e a gente passaria para uma a gente passaria a contabilizar esses itens de uma maneira diferenciada para que no próximo processo de reajuste ou revisão, esse ultrapassagem de demanda e excedente reativo seja deduzido diretamente da parcela B. Uma observação importante é que tem algumas empresas que já assinaram um aditivo contratual, né, e no caso gerou uma certa dúvida do que se já faria a suspensão dessas contabilizações, e no nosso entendimento é que não, né? O ponto é que, se caso tenha assinado, que aguarde até que esse, no caso o ProRet, seja aprovado e essa interrupção dessa contabilização anterior aconteça somente a partir da data de regulamentação, ou seja, se tivermos duas datas, a data de assinatura do contrato do ativo contratual e também a data da publicação do ProRet, é que seja considerado o último que ocorrer. Então, considerando assim, os valores serão apurados, considerando os valores faturados nos últimos 12 meses, exceto no primeiro reajuste tarifário após a assinatura do contrato, conforme eu expliquei agora. No ativo contratual também temos a presença de previsões, né? Fala sobre previsões e ficamos quando vemos previsões, tentamos entender o que é previsão e estabelecer um certo tipo de regra base para quando a gente vai considerar a previsão, né? A ideia nossa, a proposta, é de delimitar previsões para situações excepcionais e impactantes, né? No caso, seriam situações sistêmicas, não individuais, não pode afetar uma única empresa, né? Uma empresa A, mas sim uma situação mais sistêmica, que no mínimo um grupo de empresas seja afetado, né, de um efeito conhecível e quantificável, ou seja, não é da nossa pretensão em considerar algum tipo de previsão que seja baseado em algum tipo de especulação, mas sim alguma coisa mais concreta, que tenha um valor concreto, né, e de maneira geral por alguma coisa que seja alterada por causa de uma decisão da ANEEL ou alguma legislação superveniente. Por fim, só passando por uns 3 pontos rápidos, né, de alterações de propostas de alterações para esse ativo contratual. Uma delas é que parcela de ajuste de conexão sem RAP prévia, né, esses itens a gente não considerava para repasse, e proposta, considerando o novo contexto desse aditivo contratual, é que tanto essa parcela de ajuste de conexão sem RAP prévia, bem como os pagamentos realizados para conexão com as RAPs predefinidas, sejam repassadas as tarifas. Essa é uma alteração que então está sendo proposto. Outra alteração sendo proposta, né, é que existe um termo nesse aditivo contratual que fala sobre a contratação eficiente, principalmente para os itens de uso do sistema de distribuição e do uso do sistema de transmissão. A proposta, então a gente precisou definir o que seria essa contratação eficiente, e definimos que a contratação eficiente seria uma banda entre 100% e 110% do montante contratado. É importante notar que esta definição de contratação eficiente ele não vai se limitar à aplicação tão somente no item econômico, mas também para o cálculo da CVA e neutralidade. Então aqui teremos uma pequena alteração na metodologia de CVA, né, de considerar que não seria mais aquele montante contratado no cálculo da rede básica, da CVA da rede básica, e sim essa banda de contratação eficiente. Por fim, também está sendo proposta uma atualização de metodologia de perdas na DIT. A perda na DIT hoje tem uma parcela que ela iria completamente para o mercado de cativos. A proposta tenta corrigir esse tipo de distorção e estaria aplicando para... Não teria uma porção da perda da DIT que iria só para os mercados cativos, mas sim distribuído melhor para o mercado cativo e livre. Então, seria isso. Obrigado pela atenção. Dando prosseguimento, após a apresentação inicial, Vamos passar a ouvir, então, e registrar as sugestões e propostas dos expositores inscritos. O primeiro expositor é o senhor Bruno Vidal, da AES. Posteriormente, já avisando o seguinte, para ficar a postos, o doutor Ricardo de Pina, da Abrademp. Então, vamos ouvir o senhor Bruno Vidal, da AES. Bom dia a todos. Bom dia, Cláudio, Alexandre, Serrato. Bom, aqui tem algumas considerações sobre 5 pontos específicos, né, da metodologia de cálculo. O primeiro deles que eu queria colocar é da ultrapassagem de demanda excedente reativa, né? Nós simulamos como é que ficaria o fluxo de caixa dado essa nova proposta, e isso daqui está mais ou menos representado no gráfico de cima, né? O que acontece é que hoje a gente tem uma transição entre a metodologia antiga e a metodologia nova, né? E na metodologia antiga, né, que a gente vai manter uma parte dela, né, tudo que a gente faturar entre a aprovação do quarto ciclo, né, na verdade de ultrapassagem que foi faturada depois do fechamento da base de remuneração, né, até 6 meses antes da próxima revisão, que seria no quinto ciclo, né, a gente dividiria pelo número de anos, né, do próximo ciclo e deduziria da parcela B, né, e isso daí está mantido. Além disso, né, também seriam incluídos o faturamento dos últimos 12 meses. Então, na prática, né, o próximo ciclo ele vai ficar, em termos de caixa, relativamente pesado, porque a gente vai juntar como se fosse a devolução de 2 anos, né, de equivalentes, né, de receita de ultrapassagem e excedente reativo, porque a gente está juntando duas metodologias para devolver ao mesmo tempo, né. Aí, no outro ciclo, isso já estabiliza, né, ficaria só a devolução do equivalente da receita de um ano, né, mas a gente tem um aperto de caixa no próximo ciclo, né. Então, a nossa sugestão era tentar diluir um pouco desse efeito de caixa, pelo menos assim, a gente colocou 2 ciclos aqui, mas enfim, a ideia seria pelo menos ter essa transição ali para não ficar muito apertado em termos de caixa. O segundo item que eu gostaria de mencionar é a questão do fator XPD, né? Porque hoje a gente também tem uma metodologia que ela se baseia um pouco assim, no que cada uma das empresas realiza de mercado e de variação de consumidores, né? Só que ao longo de um período do ciclo tarifário, né? Então, isso já desde o terceiro ciclo, né? A gente verifica o que variou, né, de mercado, né, que em tese seria equivalente à variação da receita, né? E depois de consumidores, né? E isso entra numa equação para determinar qual que seria o fator XPD daquela distribuidora específica, né? Que pode ser diferente das outras dependendo da taxa de crescimento. Então, você pode verificar, né, que sempre com uma defasagem de 4 anos, né, cada um dos anos que a gente realiza de mercado e de custos, aqui eu estou colocando como se fosse os consumidores, né, ele acaba influenciando de alguma maneira no cálculo tarifário, né. E no quinto ciclo, o que aconteceria seria que a gente acumularia, né, pela metodologia atual, os crescimentos desde a última revisão, né, até a próxima, né, durante 4 anos, e aí a gente calcularia o fator XPD baseado nessa variação de mercado e de consumidores, tá? O que acontece na transição, né, de uma metodologia que leva em conta 4 anos de variação de mercado e de consumidores, né, para uma metodologia que vai levar só 1 ano, né, em consideração, é que parte do histórico realizado, né, de mercado e de custos, ele vai deixar de ser considerado no fator X, né. Então, aqui eu pintei de vermelho, né, seriam esses anos de 2016 a 2018, tá? E aí sim só o 2019 que seria considerado, né? Então, a sugestão seria para que todo histórico fosse considerado, né? A gente tem uma transição também, né, nesse caso aqui, E a transição que nós propusemos, né, seria uma em que a gente, ok, né, vamos supor que a gente, quer dizer, que as empresas que assinam o aditivo, né, elas têm já realizado um ano depois da última revisão e depois o segundo ano, né, e aí sim a revisão, né. Que essa revisão já considerasse um pouco, ou reajuste, né, para quem assina sua cláusula econômica, né, já considerasse esses 2 anos aqui em si, né, então o histórico não seria perdido, né, e aí sim você faria de ano em ano, tá, nos outros anos, e você concatenaria as duas metodologias sem perder histórico. Desculpa, Senhor Bruno, peço acelerar a apresentação, que o tempo já tá. Acabou. Deixa eu ver só uma coisa. Bom, a gente pode fazer assim, eu vou apresentar mais um tema e, se houver tempo, eu apresento os demais, pode ser? Bom, essa questão aqui da neutralidade, o ponto que eu queria colocar é o seguinte, né, a gente começou a discutir a neutralidade de parcelar lá em 2009 com o aditivo do contrato de concessão, que era efetivamente para ter a neutralidade da arrecadação e do pagamento de encargos setoriais, né, naquela linha de que a distribuidora não geria esse tema aqui e ela simplesmente era uma repassadora, então não fazia sentido ter mais arrecadação do que pagamentos, né. O que agora a gente está fazendo é estendendo esse conceito para a compra de energia e transportes, né, e agora a gente está discutindo como calcular isso daqui, né. A neutralidade da parcela A, né, de uma certa maneira, ela busca isso daqui, né, você ter a neutralidade da arrecadação, de pagamentos. Obviamente que aqui eu estou considerando CVA e neutralidade, tá? Então, assim, um conceito mais geral, né. E na época, o que se discutiu ali na primeira vez foi as receitas irrecuperáveis, né, porque havia uma chance da gente ter uma arrecadação diferente daquela que se supunha regulatório, por conta que o nível de receita recuperável é diferente. Então, isso daqui foi tratado, né, foi discutido, foi tratado. Um tema que eu tenho trazido agora seria esse de compensações que são pagas, né, seria uma devolução, né, ao consumidor, uma taxa de 15 ou mais vezes, né, o valor da hora interrompida. E quando você devolve, né, para o consumidor via compensação, você devolve fio A, fio B, encargos e perdas, né? Então, de uma certa maneira, a gente não arrecada aquilo que se supõe que se arrecada no cálculo de neutralidade, né? Então, a ideia seria... só para mostrar que isso daqui seria um percentual muito grande da devolução, né? Mais da metade da devolução, que no 2015 aqui no Brasil foi de 650 milhões de reais. Tá? Então, sugestão aqui também seria tratar a neutralidade considerando o que efetivamente fica com a empresa, né? E os demais itens eu falo mais tarde. Ok. Agradeço. Próximo expositor, Dr. Ricardo de Pina, da Abrademp. E a seguir, então, seria o senhor Daniel Alfradick, da Ampla. Então, com a palavra, Dr. Ricardo de Pina Martins, da Abrademp. Senhor presidente, senhoras e senhores, bom dia. Eu falo em nome da Brademp, a associação que congrega as distribuidoras de menor porte. Todas as nossas associadas assinaram o termo aditivo, né, do decreto 8461. Fizemos uma análise dessa documentação da audiência pública, verificamos que as propostas estão condizentes com o aditivo contratual, e caminho no sentido assim de mitigar os riscos de mercado, procurando a neutralidade. Então, nós enxergamos com bastante positivas alterações propostas e parabenizamos a ANEEL pelo trabalho, principalmente no que se diz respeito ao cálculo da parcela B, que é um avanço e, se não elimina, pelo menos mitiga o risco de mercado, e ainda mais numa época como estamos vivendo, porque até um tempo atrás, risco de mercado era saber se o mercado ia crescer muito ou crescer pouco. Agora temos aí, muitas empresas não estão enfrentando uma diminuição do mercado. Então, essas mudanças em época oportuna. As contribuições da nossa associação, esse fator DR1, nós entendemos que na proposta todos os componentes, né, têm de estar relacionados da última revisão tarifária. Na questão da neutralidade do transporte da energia em transmissão ou distribuição, nós encaminharemos uma contribuição, porque entendemos que muitas vezes a variação, crescimento ou redução do MUST ou do MUSD, eles não são de forma isonômicas com o crescimento ou redução do mercado. Muitas vezes há alteração de fator de carga, então nós encaminharemos uma contribuição nesse sentido. A questão das receitas irrecuperáveis sobre os encargos, a ANEEL propõe que a inadimplência regulatória não faça mais diferenciação entre encargos e demais receitas. A Abrademp entende que deva se estender a atual metodologia de receitas irrecuperáveis para toda a parcela A. A questão do ONS na parcela B, apesar de ser de pequena representatividade para as empresas distribuidoras, né, nós entendemos que os encargos setoriais têm a neutralidade garantida em contrato e deveriam, né, quando incluída na parcela B, passam a ter o risco de mercado. Então, deveriam continuar lá na parcela A. Embora não esteja dentro da atual AP 058, essa questão das compensações financeiras pagas pelas supridoras para supridas devido às violações dos limites de continuidade, isso é uma questão que afeta basicamente as pequenas distribuidoras, muitas dessas são ligadas às supridoras distribuidoras, né? Então, muitas vezes eles compensam os consumidores, essas compensações na realidade é dinheiro que sai do acionista, as compensações pagas. E as compensações que as nossas empresas recebem das suas supridoras vão para a modicidade tarifária. Nós entendemos que, por uma questão de neutralidade, já que a tendência é alcançar essa neutralidade, essas compensações recebidas deveriam ficar com a empresa e não ir para a modicidade tarifária. Ainda mais que, dependendo do nível de tensão que a supridora que a suprida recebe, já há uma diferença muito grande entre a compensação que ela paga aos consumidores e a compensação que ela recebe da sua supridora. Então, basicamente, essas vão ser as contribuições da nossa associação. Muito obrigado. Obrigado, doutor Ricardo. O próximo... chamo o doutor Daniel Alfradick, da Ampla, especialista, e em seguida será chamado o doutor Emerson Rubim, da Enel. Com a palavra o doutor André Alfradick. Bom dia a todos. Eu vou tentar ser bastante breve, eu vou tocar aqui, na verdade, em 3 pontos da proposta. Queria começar aqui pela questão do fator X. A ANEEL propõe, na verdade, na nota técnica do 294, que o fator X ele passe a ser atualizado de forma ex-post apenas a partir da próxima revisão tarifária da distribuidora, ou da primeira revisão tarifária subsequente à assinatura do aditivo. E, de fato, ela propõe que apenas o ajuste de variação de mercado e número de consumidores seja feito nesse primeiro momento. Uma revisão, na verdade, da metodologia do cálculo do fator X só seria realizada a partir de 19, com aplicação a partir de 2020. A gente entende que tem um problema aqui, que é o fator X, de fato, foi uma das grandes modificações desse aditivo contratual. Ele tem uma mudança, inclusive, de concepção. Ele está incorporando novas restrições, novas limitações, está sendo calculado ex post. Então, essa postergação da aplicação do fator X, ela tem um problema. Ela, na verdade, limita a aplicação do que está previsto na subcláusula 15ª do novo termo de aditivo contratual. Se a gente pensar que boa parte das distribuidoras que vão ser afetadas pelo aditivo contratual vão sofrer revisões tarifárias nos próximos 2 a 3 anos, a gente está falando que a aplicação completa do fator X vai acontecer para boa parte das empresas que assinarem o aditivo em 6, 7 ou 8 anos. Esse é um ponto que a gente gostaria que a agência fizesse uma reflexão, inclusive porque essa data de 2019 para rever a metodologia foi definida no PRORET num outro contexto, onde não haveria uma modificação substancial da lógica do fator X. Tá? Então, as nossas propostas são aplicação a partir do primeiro reajuste, já do ajuste do fator PD pelas variações de mercado no número de consumidores, a inclusão no cálculo do fator X de um novo componente para tratar dos mecanismos de incentivo à eficiência energética e melhoria da qualidade, que estão previstos na cláusula 15ª da aditivo, na subcláusula 15ª da aditivo contratual, e o ponto para a gente também principal, que é a antecipação da revisão da metodologia do fator X para 2017, ou seja, há uma modificação importante, é importante que essa metodologia já seja discutida o mais breve possível. O segundo ponto é em relação à definição do fator da parcela B do ponto de partida, no primeiro reajuste subsequente à assinatura do aditivo contratual. Aqui a gente vê um problema que é a ANEEL propõe sair da TUSD fio B do último reajuste, aquela que está vigente. O problema é que essa, salvo aquelas distribuidoras que passaram por revisão, que o último reajuste é uma revisão tarifária, todas as outras, essa parcela TUSD fio B já sofreu os efeitos da não neutralidade da parcela A. Então a gente vai sair de uma TUSD fio B não neutra, digamos assim. Isso vai ter impactos, principalmente porque agora você vai ter dois tipos de impacto. Um é, você sai de uma parcela não neutra e você passa a fazer neutralidade parcelar. Então, seja positiva ou negativa, essa parcela B afetada pela neutralidade, isso vai se perpetuar até a próxima revisão tarifária. É óbvio que é impossível para a ANEEL realizar uma revisão tarifária de todas as distribuidoras no instante zero em que é feita a assinatura do aditivo contratual, embora esse fosse o mundo ideal, para você ter uma parcela B de fato isolada, de fato neutra, de fato neutralizada. O que a gente propõe, então, como alternativa? A gente propõe que, na verdade, não se use a TUSD fio B do último reajuste, mas que se regresse até a última revisão tarifária da distribuidora. Que se traga essa TUSD fio B pela atualização do GPM menos o fator X. Isso, de fato, além de garantir que essa fio B seja, de fato, neutra, ela também facilita o próprio processo de exclusão, ou de exclusão das receitas irrecuperáveis e da inclusão de outras receitas. Até do ponto de vista aritmético, você tem uma simplificação. Por último, um tema que já foi colocado aqui pela AES, mas que a gente também acha importante, o conceito de neutralidade ele tem que ser estendido para todos os itens de parcela A. Boa parte hoje dos financeiros que nós temos são, na verdade, compensações de parcela A, salvo alguns ajustes de parcela B esporádicos. Então, a gente acha que também nos outros financeiros deve-se calcular a neutralidade, garantindo que assim que se seja devolvido ou que se tenha a receber do consumidor seja exatamente o valor que foi definido. Hoje, na verdade, isso depende um pouco da função do mercado. O outro ponto que foi aí exposto pela AES é a questão do DICFIC. Quando a gente paga compensações por ultrapassagem de limites de DICFIC, a gente devolve não só fio B, a gente devolve uma boa parte de componentes de parcela A. A gente acha que esses componentes também deveriam ser incorporados no cálculo da neutralidade, para evitar aqui uma duplicidade de cálculo de valores, né? Então, os pontos aqui principais é calcular a neutralidade para os componentes financeiros como um todo e incluir no cálculo da neutralidade os itens de parcela A que foram transferidos para o consumidor a título de compensação de violação de limites de DICFIC e DEMIC. Ok? Só isso. Obrigado. Obrigado, doutor Daniel. Chamo agora o doutor Emerson Rubim, responsável pela regulação da Enel. O seguinte é o doutor Aldo Peçanha, após o doutor Emerson. Ok, muito obrigado. Bom dia às senhoras e senhores presentes, representantes da Enel. Temos aqui um ponto, acho que bastante relevante, na regulamentação e principalmente na forma de remuneração do segmento de distribuição. Ainda que parte somente das distribuidoras estão passando por esse processo, Mas é nítido o caminho da evolução da regulamentação e do que se compreende que seja de fato o negócio da distribuição e o que ela vai ser daqui para frente. Então, parece um consenso, ou pelo menos um entendimento geral no setor, de que o negócio da distribuição estaria diretamente atrelado à questão da parcela B, né? Do fio, do provimento do serviço de rede de distribuição. Esse é um movimento que já vem acontecendo há algum tempo, ou seja, e aí os primeiros primórdios dessa questão começaram a surgir lá no quarto aditivo do contrato de concessão, quando foi se discutir a neutralidade dos encargos setoriais, em que começou a se buscar justamente isso, ou seja, a parcelar as variações positivas e negativas da parcela A não poderiam causar impactos na parcela B, né? Isso deveria ser neutralizado, isso deveria ser, de certa forma, mitigado. Então, lá iniciou-se esse processo que vem se desenrolando ao longo desse tempo em diversas regulamentações e chegamos nesse ponto do novo contrato. E que diz explicitamente, né, lá na subcláusula 19ª, nos reajustes tarifários e revisões tarifárias ordinárias, a ANEEL garantirá a neutralidade aos itens da parcela A. Bom, quando a gente pensa em neutralidade, estão buscando mitigar riscos, e principalmente os riscos associados ao mercado, relativo à parcela A, e deixar esses riscos somente na parcela B. Bom, aí vamos dar uma olhada nos principais itens que a gente pode elencar aqui na parcela A. Então, com relação aos encargos, o contrato atual hoje garante uma neutralidade total para os encargos, assegurando que aquilo que se paga, o custo, seja muito próximo da arrecadação. Porque esse é um risco que não deveria estar submetido a uma distribuidora cuja remuneração do seu serviço é uma taxa de retorno sobre os ativos colocados em serviço e não um negócio de comercialização. Então, ali começou a se construir esse conceito de que a neutralidade está buscando justamente eliminar, mitigar esse risco, tá certo? Uma vez que também, por outro lado, uma vez que você mitiga o risco negativo e elimina o positivo, isso é absolutamente condizente quando você está equilibrando o risco e retorno desse negócio. Um novo aditivo para os encargos mantém a neutralidade. Só que, infelizmente, não está aparecendo uma última coluna lá. Na verdade, tem uma alteração que é com relação à inadimplência que a gente vai comentar mais à frente. E inclusive já fui comentando aqui. Na transmissão, hoje não tem neutralidade, nós vamos fazer a neutralidade de custos e pagamentos, mas ela é parcial. Eu estou deixando o risco grande associado à transmissão para a distribuidora. Sem nenhum prêmio de risco e também sem a ponta de variações positivas, só está ficando a penalização e variação negativa. Para a energia, hoje não tem neutralidade, vamos passar a ter a neutralidade com relação aos encargos, ao faturamento para a componente de energia e para o seu custo de pagamento, já considerando o CVA, mantendo, obviamente, o risco associado à sobrecontratação e também às perdas regulatórias, o que faz sentido. Tá? Tem outros problemas que a gente tem que ser tratados para assegurar o equilíbrio de risco e retorno nesse tema, mas bastante razoável partir por aí. Na questão das receitas recuperáveis, e aí tem a ver com a questão lá dos encargos, hoje o que fazemos para os encargos, essa receita recuperável ela tem a neutralidade de recuperação diferente, porque já se entendeu, já se concluiu que essa neutralidade abrange encontrar para esse segmento que não tem a ver com o negócio de distribuição, que é fio B, não tem a ver, então isso deveria assegurar um risco de inadimplência, que não é a inadimplência e de curto prazo. Lembramos que a receita recuperável é aquela que alcançamos após 5 anos de ação da distribuidora. E aí já há um incentivo por si só, porque obviamente é um incentivo positivo de você conseguir cada vez mais melhorar os seus resultados, incluindo essa arrecadação. O novo aditivo retrocede, ou seja, mantém a neutralidade do encargo, mas retrocede voltando com risco para a distribuidora na parcela A. Me parece, nos parece, contraditório com o movimento que a gente está fazendo justamente nesse aditivo. E aí é justamente, é o único ponto que eu vou concluir, que é essa questão da receita irrecuperável, é algo que a gente, quando está pensando que estamos definindo um negócio de distribuição daqui para frente, olha, e isso é parcela B, os riscos de mercado estão na parcela B, os riscos de arrecadação estão na parcela B, e para ela sim você está aplicando um índice de receita irrecuperável, que é um benchmark do setor, né? E é o quinto ano de arrecadação, e já é por si só um incentivo a fazer com que a distribuidora, porque ela não vai poder arrecadar só a parcela A ou só a parcela B, ela tem que arrecadar toda a sua receita, e há de se considerar que hoje a estrutura média é de 70%, em alguns casos 80% de parcela A mais impostos, o negócio da distribuidora, parcela B, é 20% desse faturamento, nós estamos neutralizando os efeitos positivos, mas estamos incrementando o risco de parcela A sobre parcela B. Assim, então, acho que tem um ponto aqui fundamental, que é a questão das receitas irrecuperáveis. Eu acho que devemos nos debruçar mais para tentar alcançar o equilíbrio, de fato, de risco, retorno e neutralidade também para esse tema. Tá certo? Tem mais um ponto, mas eu volto depois. Muito obrigado. Agradeço, doutor Emerson. Obrigado. O próximo palestrante, expositor, é o Dr. Aldo Peçanha, da Coelce. Dr. Aldo Peçanha, Coelce. Ah, desculpa, por favor. Bom dia a todos. Eu gostaria aqui, serei breve, de trazer uma análise, uma reflexão um pouco mais profunda sobre o cálculo do custo de transmissão, tanto econômico quanto CVA. Conforme a apresentação da área técnica, aliás, muito boa apresentação, há o espírito de se buscar uma neutralidade total aí da parcela A. E aí eu vou fazer uma comparação da proposta com o modelo do contrato atual. No contrato atual, os custos de transmissão, você tem a parcela, os componentes de transmissão que você fatura dos seus consumidores, e nessa parcela há um risco para a distribuidora em função do comportamento do mercado, mas risco esse que permite variações positivas para a distribuidora, que eventualmente, não necessariamente, mas eventualmente, podem compensar variações no custo com pagamento de encargo de transmissão, custos de ultrapassagem ou custos por sobrecontratação na contratação do MUST. Então, há aí uma possibilidade, ou pelo menos um equilíbrio, ainda que precário, entre os valores faturados dos consumidores com o custo que você tem pagando aquele encargo. Esse é o modelo atual. Na proposta do aditivo, calcula-se uma neutralidade na parcela do faturamento dos consumidores. Os componentes de custo de transmissão que você fatura dos seus consumidores, vai haver uma neutralidade, vai neutralizar o comportamento do mercado. Então, não será mais possível que essas variações positivas no faturamento dos consumidores fiquem com as distribuidoras. Porém, na parcela do custo, permanece integralmente o risco com a distribuidora. Na verdade, na proposta é colocado aí a possibilidade de se reconhecer uma variação de montante na parcela do custo, que foi chamada de parcela eficiente, de até 10% do montante contratado. Então, nesse cenário do aditivo, perceba que o risco que permitia uma variação positiva ele está sendo neutralizado, mas o risco do custo que permite um aumento de custo que onera a distribuidora permanece integralmente com a distribuidora. Então, a gente entende que essa lógica está trazendo aí um desequilíbrio em relação ao modelo atual. Tá? E a adicional, do jeito que está sendo proposto, há uma limitação em até 10% do montante contratado no cálculo tanto do econômico como da CVA, como muito bem destacou a apresentação da SGT. Fazendo isso, você está calculando uma penalidade por ineficiência na contratação ou por ultrapassagem de até 4 vezes a tarifa. Né? Hoje, essa penalidade por ultrapassagem ela é definida na resolução 666, definida ali em 3 vezes a tarifa. Mas como na hora de repassar o custo para o consumidor você vai limitar em 10%, então tem mais uma vez a tarifa que a distribuidora está pagando e também não está tendo esse reconhecimento. Então, eu entendo que assim, você está com um custo, um risco muito pesado de um pagamento ali de penalidade por ultrapassagem ou até por uma sobrecontratação de MUST, e você não tem contrapartida nenhuma para tentar equalizar ou equilibrar esse risco no modelo que está sendo proposto. Tá? Então, a nossa proposta, já para ser breve, primeiro, na proposta atual, no cálculo do econômico e da CVA, de se calcular o montante físico efetivamente faturado, sem esse limite dos 10%. E, estendendo aí a proposta, é de se rever a própria forma de contratação do MUST atual, ou seja, a resolução 666. Tá? Hoje, a maneira como as distribuidoras contratam o MUST e as penalidades ali que existem para dar um sinal de contratação para as distribuidoras, me parecem não terem muito sentido. Tá? Então, nossa proposta é para as distribuidoras que assinarem o aditivo contratual, que se reveja a forma de contratação do MUST, inclusive das penalidades que estão ali embutidas. Tá? Partindo para um conceito de neutralizar, de uma neutralidade real e total do custo com rede básica para a distribuidora. Tá? Bom, isso era tudo, muito obrigado. Agradeço, doutor Aldo. A próxima expositora é a doutora Luciana Lamberti, da Electro, e o seguinte é a doutora Solange. Então, doutora Luciana Lamberti, especialista da Electro, pois não. Olá, bom dia a todos. Eu sou especialista de regulação da Electro, e eu gostaria de colocar em nome da empresa principalmente 4 pontos. O primeiro se refere àquele fator de ajuste proposto pela ANEEL no cálculo da parcela B. Né? Então, esse fator ele tem o objetivo de retirar os efeitos da dedução de outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente reativo da parcela B do ano anterior, para depois para que seja recolocado, né, os novos componentes de ultrapassagem de demanda, excedente de reativo e outras receitas que foram faturados no ano de referência. A proposta da Electro é de eliminação desse fator, tá? No sentido de ele ser substituído por uma mudança na estrutura tarifária. Na formação da TUSD, hoje a gente tem um componente só referente à distribuição, que é a TUSD Fio B. A nossa proposta seria separar esse componente em 2, sendo que um ficaria denominado distribuição, ou outro nome que seja mais conveniente, que consideraria OPEX, a remuneração de capital, a QRR, a BAR e o fator X. E ele seria usado para fazer o cálculo econômico dos reajustes todo ano. O segundo componente, ele contemplaria apenas ultrapassagem de demanda, excedente de reativo e outras receitas. E ele seria como se fosse um componente negativo, já que eu estou devolvendo, né, para o consumidor essa receita. No caso ali pela ilustração, dá para se ver que o que eu faturei, o que eu irei faturar, né, no período de referência, com o primeiro componente de distribuição, ele já viraria direto o VPB zero e, portanto, eu precisaria só multiplicar pelo IPCA menos o fator X, né? E o segundo componente já daria a devolução direto para o consumidor, né, da ultrapassagem de demanda, excedente reativo e outras receitas. E anualmente eu só recomporeria esse valor com o que eu observei ou faturei no período de referência anterior. Outra contribuição com relação a esse caso seria solicitar que seja apurada uma neutralidade desse segundo componente, uma vez que não seria adequado eu devolver ao consumidor também o risco de mercado em cima de outras receitas, ultrapassagem de demanda e excedente de reativo. O segundo ponto se refere ao fator X ex-post, que pela nota técnica da P29 estava sendo proposto, né, que o fator poderia englobar eventuais medidas de incentivo à eficiência e também uma recomposição pela perda de receita de tarifa branca. Na proposta que veio nessa nota técnica, não contempla esses itens, e a gente acha importante que seja feita uma nova metodologia de cálculo do fator X para contemplar esses dois itens. O terceiro ponto se refere à diferença que a gente tem hoje entre o custo de P&D e a cobertura tarifária. O custo de P&D ele é apurado em cima de 1% da ROL, que é um dado contábil com base no manual de contabilidade. E a receita que a gente tem é em 1% da receita requerida, com alguns ajustes. Então, tem um descasamento entre o custo que a gente incorre com o P&D e a receita que a gente faz justo. Então, a gente gostaria que neutralizasse, igualasse, na verdade, os parâmetros de base de cálculo entre a receita tarifária e o custo de P&D. E, por último, foi proposto pela Enel a previsão dos custos de parcela A, né? No nosso entendimento, a gente gostaria de propor, ao invés da previsão de custo, que seja, na verdade, uma concatenação de todos os custos de parcela A com o processo tarifário das distribuidoras. Então, e todo esse descasamento entre o resultado homologado das parcelas, dos componentes, e a data de processo tarifário da distribuidora sejam corrigidos pela Selic na hora de ser homologado dentro da tarifa. Na verdade, esses foram os pontos. Agradeço a atenção. Muito obrigada. Obrigado, doutora Luciana. Chamo a doutora Solange Kleber, da EDP, especialista em regulação. Bom dia a todos. A gente vai focar a nossa apresentação mais no fator DR1, embora tenha muito impacto do fator PB, porque eles têm um caráter um pouco parecido. Inicialmente vou falar as regras e depois nossas propostas. No contrato atual a gente já falou um pouco, a Enel também explicou as diferenças, então não vou me debruçar, mas a grande diferença aqui é a inclusão desse fator DR1 e dessas outras diferenças, porque o fator DR1 está compensando essas exclusões de outras receitas de ultrapassagem de demanda e excedente reativo. Então, a função do fator DR1, na verdade, é fazer uma concatenação entre a nova metodologia e a metodologia vigente hoje na tarifa. Então, ele está tentando transformar uma parte da receita, que é outras receitas e receitas recuperáveis, que eram calculadas só em revisão tarifária, elas vão passar agora a ser calculadas anualmente. E a migração das receitas recuperáveis de parcela B para parcela A também faz essa diferença, especialmente do fator DR1. Né? Então, assim, hoje é exatamente o que afeta a distribuidora, né? O fator PB, como eu disse, ele é a ideia dele é bem próxima, só que em relação à ultrapassagem de demanda e excedente reativo, né? Ele tenta fazer a conta reversa para conseguir fazer com que ele saia todos os anos da parcela B. Então, o que a gente observa? Tem três principais problemas nessa metodologia do fator DR1 e do PB. O Primeiro a atualização monetária, depois a incidência do fator X e a ultrapassagem de demanda incidente reativo sem gradualismo. Então, a atualização monetária, o que a gente observa? Vamos colocar um exemplo de um hipotético de uma empresa que tem um ciclo de 5 anos. Quando o fator DR1 ele soma e subtrai, né? Ele soma outras receitas e subtrai as recuperáveis do valor lá da RTP, se a empresa faz alteração contratual, mas no final do ciclo dela, isso quer dizer que ela tem um descasamento entre receitas, né? Outras receitas estão ainda com valor de RTP, enquanto o valor da parcela B está em DR1. Então, isso vai ter um descasamento grande que teria que ser corrigido, né? O outro ponto seria a incidência do fator X. Então, o que a gente observa? Né? O fator DR1 está sendo multiplicado pelo IPCA menos X. Isso está entendendo o quê? Que a gente já está compartilhando as outras receitas, o valor que está ali de outras receitas da revisão já é com compartilhamento. A gente está compartilhando novamente ao aplicar o fator X, né? Então, a gente entende como indevida essa incidência de fator X sobre parcela B, sobre outras receitas. Em relação à ultrapassagem de demanda e excedente reativo, é uma coisa que foi até apontada pela Eletropaulo, o que mudou aqui é que, como é hoje, né, no ProRet 2.1, a gente tem, pelo menos para algumas as empresas que vão passar por uma segunda revisão, já passaram pela primeira, né, vão passar pela segunda, após o terceiro ciclo, o que a gente observa é que o saldo, que foi, no caso da Bandeirante, por exemplo, o saldo que foi contabilizado em outubro de 15, ele vai ser descontado a partir de parcelas, a partir da segunda RTP, posterior ao terceiro ciclo. Enquanto que a gente observa, na metodologia do aditivo, isso vai cair tudo, no nosso caso, né, no caso da Bandeirante, cairia tudo em cima de outubro de 19, a devolução. Então, seria um problema de caixa, né, muito severo, né? Dentre as nossas propostas de aperfeiçoamento, a primeira delas é a atualização monetária. Então, tem a contrapartida de usar, né, como foi proposto já antes aqui nessa audiência, de usar o valor não do VPB DR1, mas usar o valor lá da revisão. A alternativa seria atualizar o valor das outras receitas e do RI até o primeiro processo tarifário, para não ter esse descasamento entre receita de VPB com OR e RI. A incidência do fator X, a gente observa que ele não deveria incidir sobre outras receitas. Então, eu teria que fazer uma adaptação, possivelmente, da fórmula do DR1, colocando aqui um componente extra para conseguir com que a outras receitas não fique descontado o fator X, porque ela já está com compartilhamento. E o terceiro ponto seria incluir uma transição para essa devolução de ultrapassagem de demanda e excedente reativo. Então, uma proposta alternativa seria ou dentro do fator ou fora do fator, mas o que importa é que essa transição precisa ocorrer, porque o problema de caixa que vai ter no próximo ciclo vai ser muito severo. Então, a nossa alternativa seria incluir um componente de parcelamento em que o número de parcelas esteja atrelado ao percentual do saldo em relação à parcela B. Então, essas seriam as nossas contribuições. Obrigado, doutora Solange. O próximo expositor é o doutor Vitor Hugo, da Abrade, especialista em regulação. Por favor. Bom dia. Serei breve. Cumprimento a mesa. Eu não tenho apresentação, que eu gostaria de tratar apenas de 2 itens. O primeiro deles é a possibilidade que a ANEEL coloca na nota técnica de ajuste e revisão da estrutura tarifária, certo? O nosso entendimento é que é importante que a estrutura tarifária ela seja revista fora do calendário das revisões. Isso realmente traz uma realidade maior às tarifas, de acordo com a dinâmica do mercado, mas nós gostaríamos que fosse definido já um calendário claro para essas revisões. Isso é muito importante para as nossas empresas na questão da previsão. Então, que se já defina um calendário entre as revisões para o ajuste dessa estrutura tarifária. O nosso outro item para a contribuição é a possibilidade de previsão dos itens da parcela A. Esse item basicamente nos preocupa muito, porque ele pode impactar diretamente a previsão dos nossos custos. A ANEEL cita na nota técnica eventos como a indenização da RBSE ou o reajuste da RAG, como eventos que ela poderia utilizar essa previsão dos itens da parcela A. Então, a Abrace gostaria de solicitar que, pelo menos as grandes indústrias, o processo de orçamento ele se inicia por volta de junho e se finaliza agora no mês de outubro. Então, basicamente, todas as empresas já fecharam seus orçamentos e previsão de tarifas para o próximo ano. Então, que não se aplicasse, pelo menos, essa previsão dos itens da parcela A para o ano de 2017. Porque, justamente como eu coloquei, todo o processo de previsão de custos com a energia das nossas empresas, eles já foram feitos e já estão todos fechados. Essas são as nossas contribuições. A contribuição com maiores detalhes será enviada no intercâmbio documental. Muito obrigado. Obrigado, doutor Vitor Hugo. Chamo agora o doutor José Gabino, da Abrade, assessor da Abrade. Bom dia a todos. Eu estou trazendo aqui, ou seja, só alguns pontos preliminares, já que ainda estamos consolidando a contribuição da associação, mas são pontos que a gente gostaria de destacar aqui, aproveitando essa audiência. Um primeiro ponto, ele já foi até citado aqui, mas a gente gostaria de reforçar, é a questão da neutralidade nas receitas, dos encargos nas receitas irrecuperáveis, né? Esse ponto, ou seja, se a gente olha o passado recente aí, com a grande variação que teve nos valores dos encargos, realmente é um ponto preocupante. E a gente observa que essas variações podem comprometer toda a estratégia de eficiência que a empresa estabelece, na medida que são valores que superam bastante a parcela B. Então, um ponto que a gente entende que deveria ser tratado de forma a se manter a neutralidade também no caso das receitas recuperáveis. É exemplo do que está sendo tratado para os outros itens, né? Essa neutralidade, enfim, a gente imagina que ela deve ser, ou seja, continuar sendo perseguindo para que ela seja, se possível, de 100% essa neutralidade. Existe um outro ponto aí, que é com relação à questão do fator X, ex-post. Como já foi citado aí, ou seja, o fator X ex-post ele traz diversas vantagens, a gente reconhece isso, né? Mas, por outro lado, ele pode trazer, digamos assim, um malefício na medida que ele pode estar eliminando aí algum incentivo que a empresa possa ter na medida que ela está buscando melhorias aí no seu desempenho, na sua gestão, para garantir agregar aí o ganho que ela teria com o fator X pré-definido. Então, o que a gente está imaginando é que talvez a gente pudesse estabelecer aí uma solução, né, salomônica aí, né? Então, por exemplo, seria estabelecer uma banda de variação, onde dentro daqueles limites seria considerado o fator X ex-ante, né? E acima daquilo, ou seja, seria reconhecido que realmente que tem uma situação excepcional, uma variação grande e que precisaria ser tratado adequadamente aí, através de uma verificação ex-post, né? E com isso a gente conseguiria aí, digamos assim, manter o incentivo que a empresa tem hoje com o fator ex-ante, mas também pegando aí, digamos assim, o benefício de um fator ex-post, já que com variações aí muito grandes, realmente é preciso ter um tratamento diferenciado, né? Ou seja, para a gente não ter que ficar dependendo sempre de uma revisão extraordinária e tudo mais. E um terceiro item, ou seja, que é um ponto também que já vem sendo tratado com a agência, diversas distribuidoras já apresentaram aí os seus recursos, aí, que é com relação à questão da atualização dos custos operacionais, né? A ANEEL tem negado esses pleitos aí, mas a gente entende que seria importante que uma revisão dessa questão, já que existe aí o que a gente pode chamar de uma distorção, a gente está comparando valores que foram definidos a um período anterior, né, com valores de meta que são, digamos, atualizados a cada evento tarifário, né? E essa distorção aí, ela acaba, em muitos casos, comprometendo aí a eficiência que a empresa está buscando, né? Então, seria importante que houvesse uma reflexão também desse aspecto aí, sobre a aplicação da atualização dos custos operacionais. Eram esses os pontos que eu gostaria de apresentar. Obrigado, doutor José Gabino. Chamo agora o doutor Carlindo Pereira Filho, do Conselho de Consumidores da CELPA. Bom dia a todos. Queria cumprimentar aqui a mesa, cumprimentar os presentes. Eu também não trouxe o painel, mas nós encaminharemos dentro do prazo para as contribuições aí do Conselho. Eu, além do Conselho de Consumidores da CELPA, também faço parte do Conselho Nacional, que é a associação dos conselhos existentes, 63 conselhos existentes. A nossa grande preocupação hoje pelos consumidores, e eu quero até parabenizar a todos os expositores e expositoras que antecederam, é que as empresas estejam bem. Porque quando as empresas estão bem, os consumidores também vão estar bem. Então existe, na realidade, uma avaliação nesse aspecto com relação ao ponto de vista do consumidor, de que ele quer sempre uma tarifa menor. Não, nós queremos que se tenha uma tarifa compatível, justa, para que recebamos um serviço de qualidade. A qualidade não só hoje controlada por DICFIC, que essa qualidade também envolva aspectos, nível de tensão, ou seja, do produto em si. A qualidade do produto. Isso é muito importante para nós consumidores, porque o DICFIC é o que hoje tradicionalmente vem sendo o elemento de avaliação por parte da Anel, mas você pode ter um DICFIC muito bem controlado pelas empresas e uma energia de péssima qualidade nesse aspecto. A gente convive aí com muitas empresas que estão trazendo problemas, principalmente na classe industrial, que é a minha classe lá, que trazem problemas seríssimos no processo industrial por conta justamente da qualidade do produto. Uma outra grande preocupação nossa é que a parcela B, na realidade, eu sempre digo que o torniquete vem apertando cada vez mais. E, no entanto, a parcela A cada vez fica com uma folga muito grande. Como existe indicador de controle da parcela B, a gente entende que a parcela A também deveria ter um controle rigoroso, uma vez que ali estão recursos da sociedade, para que não ocorra o que ocorreu esse ano, inclusive, aqui na própria ANEEL, onde a sociedade vai disponibilizar aproximadamente 500 milhões no TFSE, para uma utilização específica, né? E no final o governo contemplou a ANEEL só com 42 milhões. E depois de muita briga e muita discussão, chegou a 120 milhões. Ou seja, a ANEEL, por conta da situação em que conviveu, ela foi obrigada a suspender os convênios que existiam com as associações, com as agências estaduais, que são justamente aquelas agências que ficam mais próximo lá das áreas de concessão, e por conta disso tinham o poder de fazer uma fiscalização mais eficiente. Porque hoje só sobrou justamente as agências do Rio Grande do Sul e as agências estaduais de São Paulo. As outras não estão sendo fiscalizadas, não que a ANEEL não queira, é que a ANEEL não tem estrutura para percorrer esse país todinho para fiscalizar todas essas concessionárias, que são 63, tirando as 14 mais 8 do Rio Grande do Sul, são 22 que sobram aí, tá certo? Então isso é uma preocupação muito grande nossa, tá? Com relação a isso. Esses recursos, eles são garantidos pela tarifa, e por conta disso a gente gostaria aqui de fazer esse registro, que se tenha dinheiro justamente para que as distribuidoras consigam fazer investimentos de melhoria dentro da sua própria estrutura, que façam investimentos na parte de P&D, na parte de tecnologia, está entendendo? Porque isso tudo, e elas estão praticamente impedidas por conta da parcela B, que hoje gira em torno, em uma média geral, em torno de 15% e 20%, porque o restante vai tudo para a parcela A. E isso impede justamente melhores investimentos nas distribuidoras, para que elas, justamente, no exato momento que estão melhorando as suas condições internas, elas estão trazendo, com certeza absoluta, melhorias para o consumidor. Tá? Essa é a nossa grande preocupação, e a gente quer aqui também colocar com muita clareza que era a total independência da ANEEL, tá certo? Isso, na realidade, para que não aconteça novamente o que aconteceu com o 459, tá certo? Que a ANEEL, não a ANEEL não, mas a gente entende sempre que o setor elétrico sempre teve um quadro altamente qualificado, altamente, tá? Desde a época do DINAI aqui, a ANEEL sempre teve um quadro muito qualificado e as próprias empresas sempre prepararam muito bem os seus quadros técnicos. Então aqui fica o nosso registro. Muito obrigado a todos. Obrigado, doutor Carlindo. Como temos tempo, eu vou abrir novamente para exposição para retorno. Se alguém desejar complementar a exposição, peço novamente que não ultrapasse os 2 minutos, ou 5 minutos que foi dado originalmente. Da AES. É o primeiro. Desculpe, isso é o Bruno Vidal. Tá. Obrigado. Bom, eu já vou pular do ponto que a gente havia parado. O outro tema que eu queria colocar aqui é o seguinte, né? A parcela do ONS, né? Ela está saindo da parcela A para a parcela B e, ao mesmo tempo, né? Tem uma audiência pública em andamento, né? Que é a audiência pública 16 de 2013, né? Nessa audiência pública, né? O que está sendo proposto é o seguinte, né? Hoje o orçamento do ONS é de 527 milhões de reais, né? E ele vem basicamente da TUSD. Tá, então é muito pouco aqui da contribuição associativa, que é o que a gente coloca na parcela A hoje, né? Só para vocês terem uma ideia, aqui total é 500 milhões, aqui tem 14. Tá? E o que está sendo proposto aqui nessa audiência pública, né, é justamente eliminar os 500 milhões daqui e colocar eles todos aqui. Né? Então aqui vai sair de 14 para 500. Né? Isso daí, a proposta seria que fosse feita em 2018, né? Então, como a parcela do ONS ela entraria em 2017 dentro da parcela B, já tem aí um problema regulatório de cara, né? Bom, outra questão que eu queria colocar é justamente da tarifa branca, né? Que eu acho que na audiência pública que antecedeu essa daqui, se não me engano, foi 38, ela já colocava, né, que um dos benefícios do aditivo do contrato de concessão seria eventualmente poder neutralizar a migração de consumidores para a tarifa branca e a consequente perda de receita para as distribuidoras. Né? Aí só lembrando que depois a tarifa branca foi normatizada pela ANEEL, né, agora, então a gente tem um escalonamento, né, dos consumidores que são elegíveis para ter a tarifa branca, vai começar com 500 kWh mês, né, depois 250 e depois são todos. Então a gente acha que essa audiência pública aqui já deveria contemplar uma normatização para que ela estivesse pronta para 2018 neutralizar os efeitos. E aqui simplesmente o reforço de todos os itens que a gente colocou, né, lembrando a ultrapassagem de demanda, fator X, a questão das compensações, né, deve ter um impacto na neutralidade, o orçamento do ONS e a da tarifa branca. Tá? Muito obrigado. Obrigado, doutor Bruno. Abro para mais alguma. Doutor Emerson. Emerson Enel. Ok. Muito obrigado. Acho que não vamos precisar usar os slides, não. Obrigado pelo retorno, acho que reforça o espírito democrático da agência e dessas discussões. Quero pontuar coisas, até que já foram comentadas, mas que são importantes. Com relação ao término da questão da receita recuperável, quedou o tema da aplicação sobre a bandeira tarifária. Esse é um tema que a gente também não entende que não faz muito sentido não aplicá-lo imediatamente. Primeiro porque a bandeira tarifária nada mais é do que um item de parcela A, compra de energia, que foi destacada da compra de energia para dar um sinal ao mercado da situação hidrológica do setor. Então, ele naturalmente já compõe a parcelar pela sua natureza. E não tem a ver com o procedimento de revisão tarifária. Essa discussão é à parte. Então, acho que não faz muito sentido, nesse momento, aplicar mais esse risco à distribuidora. Segundo, é o tema da ultrapassagem de demanda, excedente reativo e outras receitas. Na distribuidora que a gente imagina no setor, que é uma distribuidora que cuida do fio, que precisa ganhar escala, que precisa oferecer serviços adicionais, que precisa apresentar uma rede cada vez em melhores condições, inclusive para agregar a expansão de mini microgeração, incentivar a eficiência energética, a utilização do setor elétrico como um todo, é preciso alinhar o incentivo da distribuidora à expansão dessas questões. Então, a gente precisa tratar dos efeitos na remuneração da expansão da tarifa branca. E isso já foi tratado, acho que a gente tem que voltar a isso e já aproveitar essa metodologia do fator X que vai incorporar isso. Precisamos olhar para a questão de outras receitas, para trazer incentivo, aumentar a modicidade tarifária, os incentivos para modernização, para se adequar a uma rede que foi construída para ser radial numa única direção de geração para o consumidor, por uma rede que vai ser integrar produção e consumidor ao mesmo tempo. Então, já estamos construindo um novo regime, precisamos ao menos deixar as portas abertas para tratar esses riscos e colocar a distribuidora alinhada com essa expansão que a gente quer. Então, esses riscos que a gente já conhece há muito tempo no setor precisam ser mitigados agora. Com relação à ultrapassagem de demanda, eu acho que tem que se discutir ela juntamente com o tema da transmissão. Porque se a gente vai neutralizar a questão do maior faturamento, a gente tem que olhar essa questão da transmissão e da ultrapassagem de demanda como um todo e repensar quais são os compromissos que cabe à distribuidora, o que cabe ao setor e como é que a gente aloca em cada um. Porque, de novo, eu não posso esquecer que a remuneração da distribuidora é calculada sobre o seu ativo. Todos esses outros riscos vão ficar como penalizações, só tem risco. Tem gestão, você tem que fazer um esforço de gestão e só tem risco. Então a gente precisa ver se realmente esse sinal faz sentido agora, né? E por último, para esses itens que ainda permanecem, principalmente outras receitas e excedente de reativo, como está, entendemos que são recursos que se retornam ao consumidor, né? Porque alguns, como a gente tem essa questão do compartilhamento global do custo tarifário, retorna, na verdade, quando um extrapola, ele paga uma multa que depois retorna a todo o conjunto de consumidores. Isso já está estabelecido assim. O que a gente acha que tem que ver é o seguinte: como são recursos sempre repassados o que foi recebido no período anterior, faz mais sentido, ao nosso ver, que se repasse exatamente aquilo que foi recebido. É uma conta zero. Se eu recebi 100 de multa por excedente reativo, eu devolvo ao consumidor 100, independente do risco de mercado. Assim, voltando de novo ao conceito de equilíbrio de risco-retorno, como é que a gente aloca e seguro com a remuneração. É isso, mais uma vez, obrigado e parabéns pela condução. Obrigado, doutor Emerson. Eu vou tecer aqui pequenos, breves comentários. Eu acredito que não tenha ninguém mais que queira expor, se pronunciar. Se tiver, está aberto ainda. Bem, primeiramente, agradecer a presença de todos vocês. É muito importante que essas audiências públicas tenham a presença de todos e agradeço especialmente ao Conselho de Consumidores, que a importância de ter todos os agentes, todos os envolvidos nesse processo. É impressionante o alto nível das contribuições, é um assunto muito árido, muito específico. É difícil, inclusive, aqui dentro da agência, que a gente identifique todas as particularidades de todas as mudanças e todos os impactos. mas é surpreendente que depois de muitos meses aqui analisando e profissionais especializados que ficam debruçados sobre esse assunto, vocês ainda trazem novidades e ainda trazem por uma ótica diferente o problema mais detalhado. Então isso é muito positivo e a contribuição para o aperfeiçoamento é imprescindível. Agradeço também pelo alto nível das contribuições. Lembro novamente agradecer também à SGT pela participação que ela tem, né, nesse trabalho incansável que ela se debruça em cima desses números e desses impactos. A missão é uma missão complicada, difícil, porque o objetivo, a meta, realmente é algo que fica lá a se buscar, mas nem sempre a matemática ajuda. E no caso a SGT tem que, depois de entender toda essa matemática, depois de tentar buscar alcançar o objetivo, no caso aqui da neutralidade da parcela A, ela ainda tem que automatizar tudo isso para que as revisões e os reajustes saiam no prazo que tem que ser cumprido e não há mais, não há folga nesse prazo. Então, esse trabalho incansável que a área técnica tem realizado e que, de novo, vai participar e vai alcançar esse objetivo. Por fim, agradeço também que nas contribuições, as contribuições foram muito focadas realmente no assunto, mas também pelas reflexões que foram colocadas aqui, em relação principalmente ao DICFIC, que vocês apontaram, duas contribuições do DICFIC, a contribuição da Abrade a respeito dos custos operacionais. São reflexões que a gente tem sempre, continuamente tem que fazer, e é importante que vocês se manifestem para que a gente sempre tenha em mente as preocupações dos agentes, para que nós possamos absorver e digerir e soltar os resultados quando possível ou quando pertinente. Bem, lembrando que temos até o dia 8 de novembro para contribuições, então essas contribuições que vocês colocaram aqui de forma oral, que venham da forma escrita para que a gente possa analisar e absorver nas nossas deliberações. Por fim, agradeço a presença de todos, dos senhores e das senhoras, que contribuíram nesse processo decisório e que efetivamente agregaram informações e as visões que foram aqui expostas e que certamente irão aperfeiçoar a norma a ser publicada. Agradeço a todos e até a próxima.